Muitas vezes nós dizemos, seja feita a vossa vontade, Senhor. Mas diariamente reclamamos da vida. Tentamos lutar contra o fluxo em que Deus está nos colocando. Ficamos apavorados, principalmente quando aparecem contrariedades, desavenças. Quando as coisas acontecem fora daquilo que planejamos. É fácil agradecer pelas bênçãos, mas será que você é capaz de confiar em Deus, que Ele sabe o que está fazendo até mesmo nos piores momentos? Na hora da tempestade, entramos em desespero, nos esquecemos de quem está cuidando de nós. Digo isso porque sei que muitas pessoas deixam nos comentários que estão passando por grandes sofrimentos, grandes dificuldades. E esta mensagem é especialmente para você. Deus entende a sua dor. Só Deus é capaz de compreender todas as suas dores e anseios. Segue um conselho de um amigo. Não desabafe nas redes sociais ou para quem não sabe reconhecer a sua dor. Fale com Deus. Muitos não vão legitimar o seu sofrimento. Muitos vão te julgar e não vão acreditar em você. Mas Deus, tenha certeza, seguirá ao seu lado te compreendendo e confortando. Então, entregue tudo nas mãos de Deus e Ele saberá o que fazer. E com certeza te dará a vitória e a sua por direito. Amém? E sendo assim, se for possível, coloque hoje logo abaixo nos comentários. Senhor, eu entrego tudo em Tuas mãos e confio na Tua misericórdia. E hoje, de modo muito especial, eu compartilho, ou melhor, eu faço esta oração para você que está sofrendo. Ore comigo com muita fé. Senhor, hoje venho orar por alguém que está sofrendo muito. Hoje venho orar por alguém que é especial para o meu coração. É quem está acompanhando esta oração neste momento. Hoje venho implorar pela vida de alguém que precisa da sua misericórdia, da sua piedade, da sua compaixão, da sua presença e do seu amor profundamente. Hoje eu oro pelo sofrimento do meu próximo, pois o Senhor tem me ensinado a orar pelos que sofrem, pelos que choram e por todos que precisam de Ti. Deus da minha vida, confio no Seu poder de agir na vida dos que sofrem em nome de Jesus. Por isso venho manifestar o desejo do meu coração, que é implorar que o Senhor interceda na vida de quem precisa do Senhor hoje. Piedoso Criador do Universo e Pai, em nome de Jesus, suplico com fé o fim do sofrimento, o fim da aflição, o fim das tribulações e o fim de todos os males na vida de quem está fazendo esta oração neste momento. Eu não duvido do seu amor, do seu poder e das graças que o Senhor pode realizar na vida de todos que escolhem crer, e eu escolho crer em Ti. Em nome de Jesus, intercede segurando em seus braços o sofrimento que caiu sobre a vida de quem está acompanhando esta oração e decrete nos céus o fim de tudo que está errado em sua vida. E assim eu oro em nome de Jesus Cristo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça, compartilhe esta mensagem, esta oração, com certeza irá ajudar muitas pessoas. Assim, um forte abraço, que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.